Acordo cansada todos os dias. Só isso é sinal de bruxismo? Não quer dizer que só isso seja o sinal de bruxismo, mas acordar cansado me indica que você não está dormindo direito. O seu sono não está reparador. E isso é um importante sinal para a gente começar a desconfiar de bruxismo. Claro que além desse sinal eu vou avaliar outros, né? Muscular, trigger points, fazer uma polissonografia. Tem vários exames que a gente faz para fechar o diagnóstico. Mas o acordar cansado é um grande indicador.